agora estamos aqui com o Ricardo Cardoso, amigo que nós nos encontramos aqui no Moto Capital, nos primeiros que a gente fez aqui. E hoje aqui com os amigos também de Guarapari, hoje está aí fazendo presença. E hoje um evento bem bacana aqui, né? Ficou bem perto aqui do palco, né? Está conversando aí com os amigos que cada um tem uma história para contar, né? As histórias são muitas, né? Estamos aí privilegiando, né? Mais uma vez o Moto Capital aí sempre procurando, né, marcar presença, você também, né? Onde a gente passa, você sempre está ali junto com a gente. E histórias de vidas aqui, nossa senhora, temos horas e horas de histórias de vida, né? Muito bacana, sempre aquela família reunida, né? E estamos aqui, sempre privilegiando nossos amigos aqui de Guarapari, o Jeguinho, Armando do Pub de Guarapari. Fala, Jeguinho, pessoal. E aí, Jeguinho, hoje vindo aí o pessoal lá de Guarapari também aí sendo bem representado. Ah, 100%. Guarapari sempre vem. Já é o quarto ano consecutivo que eu estou aqui e a gente não perde esse evento. E esse ano expandiu, né? Mais ainda, né? Tá monstruoso o evento, tá muito grande mesmo. Tá show de bola, tá muito bom. Legal. Aí o nosso amigo Armando também já de Guarapari vindo especialmente para esse evento, né? Já tem muita história para contar, o Armando. Até se for contar aqui a história, fica o dia todo aqui, né, Armando? É verdade. Nossa vida é essa, né? Esse é um estilo de vida. A gente escolheu esse tipo de vida, de viajar com duas rodas. É a primeira vez que eu venho aqui e eu fiquei assim impressionado com o tamanho, a grandeza do evento. Eu curto mais estrada e pouco evento. Agora, aqui muda todo o conceito, né? O evento aqui é maravilhoso. Agora, quantas pessoas aí de Guarapari vieram aí? Olha, tem que vieram comigo no nosso grupo, 4, mas já encontramos mais gente aqui. O pessoal dos Piratas, que o Ricardo faz parte, e está encontrando aos poucos, não ficamos concentrados numa única baia, não, nós estamos espalhados. Aí o Armando já nos falou aqui que já nos acompanha já há bastante tempo, né? Acompanha sim, com certeza. Eu fiquei até meio emocionado, né? Eu só te vejo pela televisão. É, pra mim é legal pra caramba. É uma satisfação muito grande. Ah, e agora estamos aqui com o Claudemir, né, aqui de Brasília, está aí com a esposa dele, está acompanhando, né, e eu acho que é muito bacana esse evento aqui, reúne vários motociclistas e hoje você não poderia deixar de participar, que está aqui do lado, né? Com certeza, é um dos melhores eventos que tem aqui em Brasília, da América Latina, e a gente não pode deixar de comparecer, né? Agora você está vindo aí com a Hayabusa, né? Isso. Tô aí com a Hayabusa aí. Agora já tá me falando aqui que quer trocar por uma R1, né? Pô, mas essa é uma moto que é a mais cobiçada pelos motociclistas, é a mais rápida do mundo e você vai trocar? Sim, vou trocar porque curtiu bastante. Agora quero curtir outras cilindradas, outra marca, né? E agora estamos aqui com o Vitor lá de Uberlândia. Tava aqui, a gente estava trocando uma ideia aqui. Ele falou que estava assistindo todos os nossos vídeos e hoje aqui, né? Não poderia perder o Moto Week Capital aqui, né? Primeiro ano, já fui em Barretos, tudo. Viajo bastante de moto. Assisto todos os programas do rádio lá. Todos, não perco nenhum. Lançou novo, eu estou assistindo. Inclusive, vou botar a cama ano que vem agora, basear nas viagens dele.
dica de acessório, dica de tudo, deixo tudo lá, não perco nada. E essa primeira vez aqui no Moto Week agora, evento primeiro, né? Tá gostando aí? Muito, muito. Tá melhor que ano passado? Eu não vim ano passado, é o primeiro ano que eu venho. Ele até veio, mas eu não vi. Mas eu achei, tipo assim, organizado. Não tem barulho, não tem nada, tranquilo, né? Porque normalmente é que as muito barulho, você nem consegue conversar. Muito bom, muito bom. Uberlândia também tem eventos assim? Bem menores. Eventos mais pingados, assim, bem menores. Encontro de um dia só, uma tarde, assim, de vez em quando tem lá. Mas desse esporte, assim, igual o Barretos aqui, Tiradentes, que eu vi que você foi também, não... desse esporte também não. A gente tem que sair pra caçar os eventos. Agora qual é a tua moto? Eu tenho uma F800 GS, uma BMW. Então já viaja bastante. Isso, fiz Serra da Canastra agora, mais de 400 km de terra. Que bacana, hein? Troquei o pneu só pra pegar a terra com a patroa, andei a Serra da Canastra lá inteira. Corria, usou qual pneu pra atravessar? O Caro 3. Também é muito bom, muito bom. Só que gasta um pouquinho mais rápido. É, se andar no asfalto com ele, você vê que ele gasta. Mas eu gostei, assim, muito firme, igual tava com a garupa, tudo, bem pesado, com as malas lateral. Usar o forte com um baú cheio, mas foi bom. Chegou a ver que a gente postou lá o pneu Raidenau. Ih, você trocou agora, né? Uhum. Recentemente agora. É, vamos outro testar aí, vamos fazer... Você usou ele em uma viagem, né? Exato, exato. Então a gente vai tá mostrando aí, dando a nossa avaliação. E de repente, né, quem sabe na próxima oportunidade você troca pelo Raidenau. Vamos ver, né? Vamos testar agora, primeiro. Agora, né? Agora tá mais acessível, tá mais fácil de ter, né? Porque antes eu não achava dele agora. Caru, durou mais ou menos quanto tempo? Não, eu só pus ele pra viagem e tirei. Aí eu andei uns 1000 e poucos quilômetros com ele, guardei ele, voltei o de asfalto, só vou usar ele o dia que eu for pra terra de novo. Fez muito barulho? Ele é barulhento. Cara, barulhento pro asfalto. E agora a gente está aqui com a Taninja, ela já é minha amiga do Facebook, a gente já sempre se falando, né? Ela é uma motociclista e poucas amigas que a gente tem motociclista, né? A maioria é homem que está sempre no motociclismo, e ela é uma guerreira, vem fazendo aí um belo trabalho no motociclismo e divulgando, né? Daí, primeiramente, prazer, né, de estar contigo pessoalmente, depois de... Da gente ter gravado você lá no último Moto Capital, você passando, sou eu, e aí ficou bem legal, né? Então, e esse ano a gente fez a tenda aqui junto com a galera da Kawasaki, Kawa 300, o grupo Mulher em Moto. Aí esse ano deu pra juntar a mulherada bem legal, tá um ano bem, assim, organizado, muito organizado, ficou muito lindo. Você tem uma ninja, né? O pessoal sempre que te vê, te para. E é bem legal, né? Esse tipo de coisa que a gente passa do motociclismo. Mas você sempre gostou de esportiva, né? Não, sempre gostei. Sim, eu comecei na Bis, né? E depois peguei a Ninja 300 e agora eu tô na ZX6. Mas assim, sempre gostei de esportiva. Mas adoro também o estilo custom, é legal. Mas assim, pra mim agora é esportiva mesmo. Agora o legal é que aqui em Brasília tem um monte de mulher pilotando, tem, né? Tem bastante. No nosso grupo Mulher e Moto tem 116 meninas. E assim, 100% das meninas já pilotam. Cada uma tem a sua moto, e tem de Bis até 1000, Repsol, tem de tudo. Agora tem a presidente ou vocês não tem essa... Na realidade tem três administradoras no nosso grupo, né? Porque ainda a gente não formou o motoclube, mas sempre tem uma guiando a outra, vivem em harmonia, né? Agora é bem legal, né? Eu acho que chama muita atenção dos homens, né? Quando vocês passam, porque as mulheres quase não, você não vê nas estradas, né? E na rua. E é legal que vocês estão fazendo diferença. E eu acho que vocês estão de parabéns por estar fazendo esse tipo de evento. Ainda mais você também, que faz um trabalho bonito, que é a enfermagem, né? É muito legal, né? Não, é bacana. E assim, e é bom esse entrosamento das meninas, que a gente pode mostrar pra mulherada que mulher também pode pilotar uma moto. Não só uma moto pequena, mas como uma moto grande. Então, assim, serve de incentivo pra muita gente. É bem legal. Agora, só pra encerrar aqui,
Tem cursos de moto, assim, para as pessoas pilotarem, para elas pegarem mais experiência? Então, aqui em Brasília tem sim, tem bastante curso, tem o da Indy, tem o do Testa, e a maioria das meninas fazem o curso com eles, né? Então, assim, para elas pegarem experiência, é uma boa pedida fazer o curso com eles. Vocês estão vendo fotos aí da tábua da Ninja, da Ninja, aí pelo Facebook, ela posta muita coisa legal. Vocês que não acompanham, podem acompanhar. Queria que você deixasse aí mais uma vez o endereço do teu Facebook, para a galera acompanhar também teu trabalho e tua divulgação do motociclismo. Tá. Então, quem quiser acompanhar, galera, segue lá. A página é Tá Ninja. Tem a página também da Mulher em Moto, quem quiser acompanhar também a mulherada. E tem o canal no YouTube, que é Tabata Tá Ninja. Ah, legal. A gente, ó, se inscreva lá, Tabata Tá Ninja. A galera, pô, vai curtir. Eu acho que é muito legal essa divulgação. Então é isso aí. Continue acessando lá o Estilo Radical e a Tá Ninja, que tá de parabéns mais uma vez. Obrigada, valeu. Viu? Muito obrigada, obrigado. Tá? E valeu, e vamos continuar mais um pouquinho de estilo. Continuando a nossa matéria aqui no Moto Capital, né, no Moto Week, sim, aqui em Brasília, já estamos aqui com o Ian, que está fazendo um trabalho muito bonito, viajando o mundo. Ele vai falar um pouquinho sobre esse trabalho, essa parte, que ele já morou aqui no Brasil na década dos anos 80 e hoje passando por aqui novamente. Mas um trabalho belíssimo que você está fazendo, né, Ian? Pois é. Então, eu estou unindo o útil ao agradável. Eu trabalho no ramo filatélico e imprimo selos na minha empresa lá na Europa. Eu gosto de andar de moto e também, então, eu estou fazendo um desafio visitando 23 países do continente americano, sul, central e norte. Então, o que eu resolvi fazer é visitar todos os meus clientes, que são os correios aqui destes países, e eu estou comprando selos em cada país e colocando os selos no que eu chamo passaportes filatélicos. Isso vem a ser uma recordação do trajeto que estou fazendo. E então, no fim, quando eu acabar lá o meu trajeto no Canadá, eu vou leiloar estes passaportes filatélicos e os recursos irão para a filatélia juvenil aqui na América do Sul. Que bacana, hein? Olha só o exemplo do Ian para fazer esse tipo de viagem, né? Que ele faz a viagem, ele gosta, né, de viajar, ele está fazendo o trabalho dele junto com isso e ainda colaborando, depois cedendo tudo que ele ganhar para uma instituição de caridade. Isso é muito bacana, a gente faz questão de tê-lo no programa, a gente também que gosta de moto, que viaja o mundo de moto. E está aí também um exemplo de pessoa fazendo o bem. E isso é muito bacana, a gente mostrar as pessoas que fazem o bem, não só no motociclismo, mas o bem no dia a dia. Ok, ótimo. Eu só tenho um comentário a fazer, é que o selo, o pessoal acha que é coisa de velhos. Eu também não sou jovenzinho, né? Mas pode ser interessante. Então eu estou ilustrando esta viagem minha através de selos. Então isso todo mundo pode fazer, é interessante. Antes de encerrar o programa Estilo Radical, já estamos aqui com a Narciso e a Michele, que são do Cuca Fresca, que é um motoclube muito bacana. É um motoclube bem eclético aqui, recebe vários motociclistas. E hoje a gente encerrando por aqui. Narciso, obrigado aí pelo carinho de receber a gente no programa Estilo Radical, hein? É legal, a sua presença aqui engrandece o nosso motoclube.
Você é uma pessoa sempre bem quista aqui com a gente. E parabéns por estar mais uma vez cobrindo aqui esse evento bom aqui em Brasília. E a tua esposa aqui também presente, né, Michele? É muito bacana a gente poder encerrar com o motoclube que nos recebe sempre com o maior carinho. E a gente faz questão de estar sempre aqui com cuca fresca. Esse evento é o 14º Moto Capital. Esse motoclube é um motoclube atlético que agrega todos, né? E a gente encerra com um brinde do Cuca Fresca para o evento. Bem, galera, então vamos encerrando mais um programa Estilo Radical diretamente aqui de Brasília. Meu amigo César, do Cuca Fresca. Com essa galera aqui, ó, que fez parte, aqui desse programa, muito legal. E é bacana a gente poder mostrar o motociclismo, a gente poder mostrar um pouquinho dessa família bacana aqui em Brasília. E o Cuca Fresca aqui também encerrando junto com a gente. E eu, com o maior carinho e prazer, a gente encerrando com o meu amigo César, que vai dar as últimas palavras aqui desse belo evento que teve aqui em Brasília. Prazer todo nosso receber aqui o Estilo Radical. Já estamos na 13ª edição do Moto Capital. E é sempre um prazer estar com vocês. E é isso aí, César. Obrigado pelo carinho. Obrigado a todos vocês. E a gente vai encerrando por aqui mais esse programa Estilo Radical. E agradecendo a todo mundo que participou hoje com a gente. Todas aquelas pessoas que pararam a gente aqui no Moto Capital. E continue ligado que semana que vem tem mais Estilo Radical para vocês. Valeu, até lá. Valeu, galera.